Boa noite pessoal. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Estão me ouvindo aí? Boa noite, senhor. Sim. Então tá. Uh, Vanessa, tu tinha me pedido né, umas questões do Feliz Ano Velho, Eu ainda não não peguei, mas eu vou. Acho que essa semana eu já te manda ali no grupo, tá? Tá tranquilo, senhor. Eu acho que ela, eu, eu dei uma olhada assim por cima e é aquela. Enfim, é, é algo mais de, de leitura mesmo, dirigida, né? E eu vou acrescentar daí as, as que já caíram na URGS, também ali naquele materialzinho, tá? Tá bem, então. Então tá. Pessoal, vou pegar hoje duas leituras obrigatórias. É um livro bem difícil, esse aqui é chamado As Meninas, não sei se vocês chegaram a ler, é um livro bem difícil. Então ele é um um romance publicado em 73 pela Lígia Fagundes Tedes, a Lígia Fagundes Tedes faleceu no começo desse ano, tá? E aí um livro de umas trezentas páginas, são doze capítulos, e o pior, né? São doze capítulos longos, então cada capítulo tem pelo menos umas trinta páginas. E aí tem um segredinho que eu quero que vocês cuidem, tá? O livro ele tem três narradoras, as três narradoras ali, tá? É, ele é muito difícil realmente, né? Enfim, mas o que acontece? Ele é um livro, pessoal, que tem essa questão da polifonia. Então, os vestibulares, quando cobram ele, sempre perguntam, né porque é uma questão óbvia fazer aquela, aquela pergunta, quem é que é o narrador? Quem é que está contando essa história? Já que é um romance, é um gênero narrativo, depende se que alguém conta essa história. E aqui vocês têm, então, três narradoras, a Lia, a Lorena e a Ana. Então, são três de certo modo, universitários, apesar de só a Lorena estar fazendo direito, né? as outras estão ali com a, a faculdade trancada. O que acontece? Elas assumem a voz narrativa, elas vão contar então essa história aqui. Mas ainda por cima tem um terceiro narrador aqui, né? um quarto narrador, que seria esse narrador em terceira pessoa, que junta a voz das três, sutilmente assim ele vai aparecendo. Tá? Então, há esse recurso de não ter somente um narrador, mas ter, por exemplo, né? mais de um. A gente chama de polifonia. Tem um livro aí que, enfim, já está uns dois anos aí na lista dos mais vendidos, por exemplo, que é o, o Torto Arado, por exemplo. Esse livro aí, ele tem três narradoras. Ele também usa desse recurso da polifonia. De certo modo, consegue mostrar outros pontos de vista, né? não só de apenas um. Pessoal, vocês estão ouvindo bem aí? Está tudo tranquilo? tá certo. Está bem tranquilo. Tá. Então, tá Bom, o que, que vai acontecer? A gente tem esse livro aqui, a, a Lígia Fagundes Telles, acaba nos contando que ela levou uns três anos para escrever ele, tá? E é lançado em 73, estoura em 74, vende bastante, ganha prêmios. Então, é um livro que deve se passar, pelo que ela nos diz ali, entre 69 e 70. Mas pega uma época bem forte da ditadura militar, né? Aquele pós AI-5. Então, a gente vai ter aqui três narradoras. Que moram todas num pensionato, tá? Então, tem ali as freiras, as madres, as irmãs cuidando desse pensionato, chamado Nossa Senhora de Fátima, em São Paulo. Claro que é só meninas ali, né? Quarto lugar apenas para meninas ali, certo? E claro que a gente olha um pensionato com freiras, com irmãs, com, enfim, né? Com madres ali, a gente fica pensando naquela aura mais religiosa. Só que no caso, por exemplo, a gente vai ver que a Lia tá metida em drogas. A, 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 desculpa, a Lia tá metida no, no, numa contestação quanto ao regime militar, né? A Ana tá metida exatamente contra a questão das drogas. E a Lorena é a mais certinha, de certo modo, tá? O que acontece? A Lígia Fagundes Teles, ela disse, eu poderia ter escolhido 10 perfis femininos. Eu escolhi três. A Lia, que é aquela que contesta fortemente o regime, tá? A Lorena, que é aquela mais alienada, que quer ver tudo de dentro do quarto, basicamente. E a Ana, que é aquela que é mais uh, vaidosa, é a modelo. Cada uma delas tem um perfil físico, tá? Vai ter ali a Lia modelo, que é a Ana. Vai ter a Lorena, que vai ser taxada de bem magrinha. A Lia vai ser taxada de obesa. Então, cada uma tem o seu perfil físico, cada uma tá numa faculdade, só a, a Lorena tá fazendo, de certo modo, a faculdade que é Direito, mas a Lia, ela faz curso, né, Ciências Sociais, está trancada, mas esse era o curso dela, Ciências Sociais, e um curso, assim, que tem tudo a ver com ela, e a Ana, Psicologia, tá? Então, o que eu quero que vocês entendam, são três meninas como personagens protagonistas aqui, claro que a Lorena aparece muito mais, ela é mais protagonista, mas talvez isso não venha a ser uma pergunta. A pergunta normalmente é: quem são as narradoras? São as três mais um narrador em terceira pessoa. E esse recurso é o recurso da polifonia. Vivem onde? Vivem em quartos, dentro de um pensionato chamado Nossa Senhora de Fátima, em São Paulo, tá? Bom, o que, que eu vou passar aqui agora, pessoal, tá? Um pouquinho sobre essa aqui, que é a Lorena, tá? O que acontece? Deixa pegar a caneta aqui. Resumir a história dela aqui, tá? Ela tem uma mãe, que ela, ela chama de mãezinha, não aparece o nome, né? O pai, o paizinho, quando a gente abre o livro ele já faleceu, tá? E aí três filhos aqui, a Lorena é a última, é a caçula, né? Remo e Rômulo. O detalhe é que a gente não sabe, porque essa ficou a grande dúvida do livro, né? A Lígia Fagundes fez questão de abordar isso. O que acontece? O Remo, a gente sabe que está vivo. Só que o Rômulo, a gente sabe que está morto, mas como é que foi a morte dele? A Lorena nos conta que os dois estavam brincando de bandido e ladrão, e o Remo pegou uma arma de verdade, só que todo mundo achava que não tinha bala, estava desarmada, mas tinha uma bala ali. E ele acaba brincando e matando o próprio irmão, tá? Só que a versão da mãezinha é diferente. Ela diz que a Lorena nem conheceu o Rômulo porque ele, ele morreu bebezinho, tá? E aí fica aquela ideia, talvez tá? quem é que tá mentindo aqui? E poderia, no caso, né, revelar essa mentira ou verdade, quem estava falando a verdade ali? Porque a Lorena diz que tem fotos da infância, tá toda hora querendo mostrar pra Lia. E a Lia, tá com a cabeça em outro lugar, acaba não vendo. Então fica esse certo mistério aqui, né? Claro que a versão da Lorena é um tanto mais plausível, o filme aposta nisso também, a Urges, de certo modo, também trabalhou a questão assim, mas há uma, uma espécie, assim de, de dúvida no ar, tá? Mas a gente sabe que ele está morto, o Rômulo e o Paizinho, tá? O que acontece? Morto aqui o Paizinho, a mãezinha, que é a mãe da Lorena, né? Ela é cheia da grana, certo? Só que aquela mulher, assim, extremamente preocupada com a passagem do tempo, com a questão da velhice, então ela está sempre se tratando, né, com tal de doutor Francis aqui, que é um, um analista dela. Que tá, ela faz sete anos de terapia para tentar fazer essa questão toda de absorver a passagem do tempo, a velhice, enfim. Fora isso, ela acaba fazendo o que? Uh, plástico em tudo quanto é lugar, se veste como uma, uma adolescente muitas vezes. Isso causa na Lorena, olhando para a mãe assim uma espécie de sabe de, pá, mãe. Ela dá em cima dos colegas dela de faculdade e tal. Então, a mãezinha, ela faz essa análise com esse doutor Francis. E agora ela está vivendo com este cara aqui, ó, tá? Que é o Miu, É francês aqui, né? Enfim, é um decorador, por exemplo. Tá? Eu já, já tinha colocado o doutor Francis copiei de novo ali, tá? Então, é um cara mais novo, mas todo mundo está vendo ali que ele tá para dar o um golpe do baú, para ficar com ela pelo dinheiro, certo? Não por gostar. tá? Bom. A Lorena, então, que é a nossa personagem aqui, uma das três principais, ela acaba indo para este quarto, nesse pensionato, tá? Só que ela chama o quarto de quarto concha, porque para ela é o mundo dela. Tanto é que esse miú, esse padrasto dela, de certo modo, vai lá, decora papel de parede, tudo dourado, bonito. Enfim, é o quarto mais bonito do pensionato, decorado é o da Lorena. Então ela chama de quarto concha ela tá fazendo direito a faculdade está em greve tem esse pano de fundo né de greve e tudo mais é aquela menina assim que não teve ainda nenhum envolvimento certo tem a questão toda da virgindade ali e esses temas aparecem né quanto a questão das mulheres ali e ela tá apaixonada por um doutor chamado Marcos Nemésios que o cara é, é médico é casado tem cinco filhos enfim, mas ela se apaixonou por ele e ela olha para os, os outros ali, né? Os colegas todos e acha muito infantis. E aí ela fica esperando uma ligação, fica idealizando. A linguagem da Lorena é aquela linguagem assim mais dramática, hiperbólica, dramática mesmo, assim, aquela coisa meio adolescente, assim. é A mais imatura das meninas ali é a Lorena, de certo modo, tá? Bom, ela tem um gato ali, que é o astronauta que fugiu ela tem uma frasezinha que diz assim: "Ai meu pai, ai meu pai, ai meu pai". Ela possui também uma linguagem mais poética, porque porque ela ela ganha uma mesada muito boa, compra discos, compra livros, lê, faz referências uh, a todo momento intertextualidade, usa frases do Drummond, enfim, a linguagem dela é, é mais poética. É aquela menina que vive na dela, né, mas na bolha, ou seja, parece aquela personagem Carolina do Chico Buarque, o mundo está acontecendo, ela vê tudo da janela, certo? E aí, ela tem essa superstição também, já que ela é a menina aqui que ganha dinheiro da mãe, é a que mais tem grana aqui, só para ter uma ideia, ela tem um carro na frente ali do pensionato, quando ela quiser fazer assim, ela tem um carro ali, que a mãezinha disponibiliza para ela um corcel vermelho, o cara falar corcel hoje em dia, por exemplo, né? Então, vai ficar parado, um livro de 50 anos a gente vai ficar parado esperando aparecer um corsel, não sei que seja um corsel antigo e tal, né? Mas é um corsel vermelho que tá ali com o chofer, com o chofer é o motorista, né? Então, ela quer sair para um lugar, o chofer o Uber tá na frente, por exemplo, tá? E aí ela é aquela menina ainda supersticiosa, a gente depreende quanto aqui, sei lá, 17, 18, 19 anos, né? As idades não são ditas aqui no livro. Mas a gente denota pela questão mais universitária, que parece não estar tá se formando, parece estar tá naquela coisa meio começo ainda. Então, reparem aqui, né? Ela não fala dinheiro, porque ela acha que dá azar, tu tem que falar dinheiro ao contrário. Por isso que ela fala orienide. Então, quando vem as amigas ali pedir dinheiro para ela emprestar, tanto a Ana quanto a Lia, o que ela diz? Não é, não é dinheiro, é orienide, né? E aí como ela é a menina que muitos vê como uma menina mimada também a, a, a própria Ana pedi dela de Enem ela tem lenços sininhos que o irmão dela esse é diplomata na África do Norte manda para ela tá então o que ela diz sobre ela mesma assim ai meu pai eu podia ser menos insignificante não podia tenho pernas de palito na faculdade me chamam de magnólia desmaiada eu pouco sol não pega o cor não pega pouco cor né o pior são esses peitinhos pobres aqui. O que acontece? Elas são caracterizadas fisicamente, porque se vocês pegarem, assim, os livros da, da própria Clarice Lispector, às vezes não é comum ter, por exemplo, a caracterização física do personagem. E todo mundo olha a Ligia como uma sucessora direta das características exatamente da Clarice Lispector. Só que aqui vocês têm as três meninas caracterizadas fisicamente, tá? Enfim. Esse é o mundo dela. Ela vive nesse quarto, apaixonada por um cara médico, casado, com cinco filhos, o gato dela que fugiu. Ela vive nesse quarto concha. Ela sabe dos problemas da mãe ali, né? A mãe com essa mania de ah, ter pessoas mais jovens, o cara, o esse aí, o padraço de certo modo mais jovem. Só que ela tem dinheiro, faz análise, essa questão da passagem do tempo. Enfim, esse é o mundo dela, tá? ali as amigas, mas principalmente as amigas ela é uma peça assim de banco para as meninas, tá? Ela não se mete em nada, enfim, ela. Porque a gente vai ver né? nesse ditatorial, por exemplo, bater no pensionato, não ia fazer nada com a Lorena. A Lorena é a, a que segue a vida dela ali normal, sem percalços, certo? bom agora a gente vai para a segunda personagem importante pessoal tá e a segunda personagem se chama Lia de Melo Schultz ela é apelidada de Leão e claro que tem essa relação com o nome dela né no aumentativo Lia Leão mas também essa referência que é o mundo o rei das selvas Por quê? porque ela é aquela menina né que está totalmente indignada quanto à questão da ditadura militar ela está exatamente, né? Dentro de um grupo e esse grupo de contestação e tudo mais, enfim, claro que tudo muito escondido, porque ela sabe, né? Que se pegarem ela, ela, tá ferrada, vai ser torturada, vai apanhar, enfim, mas ela tá ali tentando resistir, tá? Quem é que é o pai dela? Olha só que, que questão, né? O pai dela é um alemão que era nazista na Alemanha, só que aí quando ele começou a ver o que era realmente o nazismo, ele saiu correndo da Alemanha e veio para o Brasil, foi para a Bahia. E na Bahia ele conheceu uma mulher chamada Dionísia, dona Diu, baiana, né? Casaram e aí nasceu ali, ali é a baiana então, tá? E ela vem para São Paulo, vem para estudar ciências sociais, mas ela tá com a faculdade trancada. E por quê? Porque a gente vai ver que a vida dela é correria. Ela tem um namorado chamado Miguel, o namorado dela está preso, foi torturado então ela está nesse grupo de resistência aqui, claro que ela quer saber onde é que está o namorado dela, que tá seguindo os passos, né? Só um pouquinho, foi torturado, vou matá-lo? O que está que acontecendo? Se a gente for lembrar, né? Em 71 o pai do Marcelo Rubens Paiva de verdade foi torturado e foi morto, né? Então aqui é uma ficção, mas que tem claro, né? Esse fundo histórico, esse fundo de verdade aí, certo? Então é aquela mulher engajada de linguagem de ação, a todo momento sobre a, as questões de movimentos de libertação da mulher. Então, repare como é que é caracterizada, né? Apesar do popô de baiana exorbitar, ela vai ser caracterizada, inclusive a Ana chama ela de quase obesa, chama de gorda. Se a gente for olhar, então, elas são caracterizadas, não se esqueçam, né? Quanto a essa questão física aqui, certo? E aí, ela vai lá tá sempre indo no, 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 no quarto concha lá da, da da Lorena são basicamente amigas mais próximas né enfim claro que a Lia vive um outro mundo a Lorena vive outro mundo mas elas se respeitam são amigas e tudo mais né enfim tá então essa aqui é a segunda personagem importante a terceira personagem importante tá a Ana é chamada de Ana Turva também, né? Porque Porque ela é inconstante aqui, pessoal. E ela é a personagem que passou, assim, por, por traumas. Por quê? Porque a mãe era prostituta, tá? Não sabemos quem é que é o pai dela. Nasceu a Ana. E aí o que acontece? Ela foi abusada sexualmente, tá? é traumatizada por um uh, dentista, tá? O dentista ela chama, inclusive, né, de doutor algodãozinho. Por quê? Porque a mãe e ela iam até esse doutor, ia até esse dentista, e ele, ao invés de, enfim, tratar da cara e tudo mais, que ele fazia? Ia trocando só os, os algodões, enquanto que abusava tanto da mãe quanto da filha, tá? Então, entendam, né? Vai passando um, seis meses, um ano, os dentes vão apodrecendo, mas o cara tá ali abusando sexualmente, tá? Repara que ela vai dizer, ele vivia trocando o algodão dos buracos dos dentes, passava a semana mesando e ele vinha com aquele algodãozinho na pinça, ficou sendo o doutor algodãozinho, tá? E claro que isso aqui vai ter muito a ver com a vida dela, porque é porque ela tem uma linguagem mais truncada, ela é abalada psicologicamente, certo? Ela tem um namorado ali que é o Max, por exemplo, que é um traficante, ela acha ele bonito e tudo mais mas quando tem a questão de, de relação sexual por exemplo a ela está ela sempre travada ela não quer ela é traumatizada e tudo mais e o que aconteceu né ela perdeu os dentes ela usa uma ponte ela usa uma, uma dentadura ali tá e ela virou meio que uma Sherlock Holmes de dentes então ela sabe muito bem né quem tá com dentadura quem tá com pivô quem tá com, com um dente natural certo mas entenda, né? Tem uma cena ali no, no livro que ela vai sair, ela tá atucanada, nada tentando achar onde de é que ela botou a ponte dela. Isso mexe com a vaidade também dela, enfim, né? Porque das três, ela é considerada a mais bonita ali. Reparem, né? ela vai dizer: eu tenho um metro e setenta e sete, sou modelo, uma beleza de modelo. O problema é que a vida que ela quer é uma vida baseada exatamente no dinheiro. Ela quer achar alguém com dinheiro, um cara rico não importa se ame se goste não tem que ter dinheiro tá então ela tá viciada em drogas ela aparece ali enfim maconha heroína tá sempre com dívidas e claro que essas dívidas quem vai tapando aí a Lorena a Lorena é a amiga que vai tapando os furos aqui né de certo modo dessas duas amigas tanto da Lia quanto da Ana aqui tá aí reparem né que ela tá com o, o Max ali e o Max tá querendo transar com ela, diz não, não quero, tudo mais, não quero agora. E a gente não sabe se ela tá mentindo, não tá mentindo, porque dentro do livro, ela é caracterizada como mentirosa. E ela vai nos mostrar algumas mentiras. Então, a gente fica duvidando, basicamente, tudo dela ali. Então, ela inventa, ou não, ou é realidade, ou é invenção, que ela tem um noivo que é rico, ela chama ele de escamoso, diz que cara é, é feio, mas tem dinheiro. Então... Ia se casar com ele, ia montar aquela, enfim, clínica, ia continuar o curso de psicologia. Enfim, qual a ideia dela, né? A ideia dela aqui, pessoal, é simplesmente dinheiro, enriquecer. Ela mesma vai dizer: mulher tem que é, se embonecar, tem que vestir as coisas melhores e tudo mais. Esse é o mundo dela. Então, de novo, nós temos três meninas totalmente diferentes aqui no aspecto físico. No aspecto de linguagem, a linguagem da Ana, por ser. Uh, tem esses problemas psicológicos, é uma linguagem truncada, muitas vezes a gente tem que completar as falas dela. A linguagem da Lorena é muito mais poética, mais trabalhada. A linguagem dali é de ação, de engajamento sempre. Tá? Então, nós temos essas três meninas aqui, de novo, as três vivem num pensionato em São Paulo. Tá, as três estão num pensionato em São Paulo, esse pensionato se chama né, Nossa Senhora de Fátima. E, de novo, se bater, se a polícia ditatorial ali, com a Lorena não ia acontecer nada. Mas com a Ana, sim. Porque ela está envolvida com drogas, está envolvida exatamente ali né, com um, um namorado traficante. E com a Lia, nem precisa dizer, a Lia tem grupos de resistência, de combate à ditadura militar. Então as freiras, as irmãs, ali, enfim, elas nem sabem profundamente o que está acontecendo por trás daquelas meninas ali que alugam, por exemplo, os quartos no pensionato, tá? Mas de novo, as três aqui são amigas, são fa faculdades diferentes, perfis diferentes, pensamentos diferentes, linguagem diferente, cursos diferentes, tá? aspecto físico diferentes, vivem em mundos totalmente diferentes aqui, tá? E quem é a base, basicamente, de tudo aí é a Lorena. A Lorena é aquela que, pelo dinheiro também, né? é uma espécie assim mais de mãezona-criançona, tá? Bom, o que, que diz aqui, por exemplo, a Lorena? Ó? O que que eu aprendi com a Ana? Eu não bebo, diz a Lorena, mas posso escrever uma tese sobre alcoolismo e drogas, de tanto que eu vi ela bêbada ou drogada. Diz a Lorena, eu nunca tive nenhum homem e sei com pormenores a arte e a desarte de amar. De tanto que ela ouviu a Ana falando dos relacionamentos, tá? Aí reparem, essas cenas aqui, né? São aquelas frases assim que acabam resumindo um pouco a vida dos personagens, ó. Diz a Lorena, se eu não falasse tanto em fazer amor pela, pela questão dela, apaixonada por um cara que durante todo o livro não vai ligar, não vai nem dar bola, a gente não sabe nem se existe mesmo, né? Enfim, se Ana não falasse tanto em enriquecer, a questão do dinheiro, porque para ela é isso aí, mulher tem que se embelezar, enfim, né? E se alião um que Aliã não falasse noite de em revolução, tá? Esse trecho aqui, pessoal, é de uma cena que vai aparecer fora do pensionato, tá? Por quê? porque a, a Lia ela faz parte desse grupo, ela pega dinheiro, dá para esse grupo aí, é né? um grupo de resistência, um grupo que arma exatamente essa questão de saber onde é que estão os presos políticos, enfim, essa defesa ali. E ela adota um, um codinome um pseudônimo dela, não usa o nome de Lia, é sim Rosa Luxemburgo. Então, até isso, vocês tenham um cuidado né, de, de não colocarem o um nome verdadeiro, se esconderem de não darem muito né, pé onde aqueles é estão ali, tá? Bom, aqui é um trecho da Ana. Reparem que a Ana vai dizer: ó. e a ali, ainda com as suas teorias de superioridade da mulher, mas onde? Papo furado. Vem uma cópia que já vacaria tudo. Mulher tem que ser assim mesmo, assim bonecar, vestir coisas lindas. Então, quando, por exemplo, né, a Lorena fala isso aqui. A gente nota, né? Qual é o pensamento dela? Ó. Aqui, por exemplo, é a Lorena falando. Ó. Ana fazendo amor. Leão fazendo comício. Mãezinha, minha mãe fazendo análise. As ferrinhas fazendo doce, porque eu sinto daqui o cheiro quente do doce de abóbora tá dentro, no quarto, né? E eu faço filosofia. Então, quem é que, se vocês olharem ali, todas estão fazendo alguma coisa mais de ação, menos Basicamente, a Lorena, que tá ali pensando, filosofando, tá? E que diz: A Lorena, eu não sou bonita, ponto pacífico, mas meu QI não é muito acima do normal e tem algum charme, tá? E ela fala, né, que está na faculdade ali, só que vai começar a questão das provas, só que tem uma greve universitária ali, tá? O pano de fundo geral, vocês sabem, pessoal, é o período ditatorial, tá? Mas também tem essa questão de uma pequena greve aqui, uma greve universitária. Bom, aqui outro detalhe, tá? Até apareceu numa questão da URGS. O que aconteceu? A Lia faz ciências sociais, a Lia tá sempre, né, fazendo suas pesquisas, enfim, até quando ela tá lá naquele grupo de resistência, esse Pedro começa a falar com ela e tudo mais, ah, preciso fazer um artigo sobre não sei o que, so... E aí a Maria diz assim, ó, que quer fazer um artigo? Vai para a rodoviária, vai para a rua, ouve as pessoas e tudo mais, a gente vai estar com o artigo pronto. Então Maria é sempre é aquela mulher de ação, é sempre aquela que quer que a coisa ande. E ela fez uma pesquisa na faculdade dizendo que quem pendura alguma coisa no espelhinho do carro, por exemplo, ali, seria teria menos intelectualidade do que aquele que não pendura. Então, a, as pesquisas dela ali, né? Enfim, e quando ela entra no Corcel, por exemplo, ela vê que tem um bebezinho pendurado ali, um bebezinho peladinho, né? Então ela acha que aquilo ali não tá legal, uma coisa erótica, ela não, não, não acha legal aquilo ali, tá? E ela vai botar pilha no cara para tirar aquilo ali, ó, tira isso aí, tira isso aí, tira isso aí. Depois ela vê que o cara realmente tirou, tá? Só que quando ela pergunta para esse chofer, o chofer, por exemplo, da Lorena, Tá? Pergunta vem cá, o senhor tem, tem filhos e tudo mais. Ah, eu tenho uma filha e um filho. E ele começa a falar só do filho. Ah, o meu filho tá numa fábrica, trabalhando, numa grande empresa, tá bem, tá tão feliz. E ela vai a pergunta, tá, mas e a tua filha também te dá alegria? E aí esse chofer, esse motorista chega e fala assim da filha: "Ah, essa moda que vocês têm aí de liberdade, a minha filha Agora andando solta e eu não quero isso pra ela, tá? Eu quero ver ela casada, só isso, tá? E aí a Lorena vai dizer, a, a Lia, desculpa, vai dizer o seguinte, né? Mas só um pouquinho, o senhor quer ver ela casada, mas né? só um pouquinho, ela pode estudar, se formar, trabalhar e depois casar. Vai que dê errado, o cara abandone ela e tudo mais, ela vai fazer o quê? Certo? Então assim, ó, o, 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 esse chofer tem um filho e uma filha, só que rasga elogios apenas para o filho. E aí a, a, a Lia fica indignada com isso, né? Porque ela quer essa paridade, ela quer essa essa igualdade aí, tá? Bom, aqui eu botei aquela dúvida né, que fica no livro, né? Enfim, o Rômulo, que é o irmão da Lorena, o que, que aconteceu? Como é que ele morreu? Bebezinho, e a Lorena nem nascida era, e depois a Lorena inventou essa história da arma. Ou realmente a versão verdadeira é da Lorena e quem está mentindo é a mãe. Tá? Então a gente vai para o final do livro e não vai ter essa resposta, né? Dá a entender com maior ênfase, com maior, como é que eu posso dizer para vocês assim, com mais plausibilidade a história da Lorena. Tá? Bom, e reparem ali, né? Mas porque tudo tem que acontecer ao mesmo tempo? O fim da greve, diz a Lorena, os exames, né? A mãezinha tá louca e tal, tá enlouquecendo, porque o, o, o analista dela, o doutor Francis, morreu. Aquele cara que fazia ela aceitar, por exemplo, né, o que a gente chama assim de velhice, da passagem do tempo. Então, ela tá, e o Miú, aquele que a, era o, o namorado dela, e todo mundo via que só tava para pegar o dinheiro, realmente, pegou o dinheiro e foi embora, tá? Bom, pessoal, o que que acontece? A Lígia Fagundes Teres, ela chega numa entrevista e diz assim, ó. Olha, muitos me criticam porque eu matei a Ana, certo? Muitos me criticam. Por quê? Tá? Porque eu já estou dando spoiler, né? Ela morre. Porque ela diz assim, O que que eu ia fazer com ela viva? Tá? O que que eu ia fazer com ela viva? Ela não sabe para onde vai. Ela estava drogada, com dívida. E tem uma cena, por exemplo, que ela pega, sai, pega uma carona com um cara qualquer. Vai num bar, sai com um cara qualquer, né? E aí ela volta, por exemplo, toda drogada, suja, e ela tá mal. E aí a, a Lorena coloca ela no quarto, dá um banho nela, só que aí chega Lia, mas elas estão conversando lá no pátio do, do pensionato. E quando volta, a Ana tá morta. E o que, que elas decidem, né? Olha. E aí, você tem o lado mais humano da Lorena, né? Apesar de ser uma coisa bem louca, a gente até entende no livro. Entendam. A Ana está morta no quarto da Lorena. A Lia conseguiu saber que o namorado dela vai para a Argélia. Então, ela conseguiu, né? O dinheiro e tudo mais, ela está indo para a Argélia. Então, não pode falhar nada agora. A Lia tem que ir para Argélia. Só que tem um corpo morto no quarto, por exemplo, ali da. da Lorena. E aí, a Lia começa a se apavorar. Bom, tem que chamar o um médico, mas chamar o um médico pode ter causa mortes. E eu não quero complicação, eu vou ter que viajar, por favor, não me, não me coloca nessa, enfim, né? Ou chama as freiras, as freiras têm habilidade, já devem ter visto alguém morrer e tal, aquela coisa toda, né? Só que aí a Lorena diz assim: não, não vou fazer nada disso, porque a Ana não morreu nesse quarto aqui, ela morreu em outro lugar. E aliia começa a não entender nada como assim morreu em outro lugar não a gente não vai colocá-la aqui tá porque imagina o que o que pensa a Lorena imagina só o que seria saber que tem um corpo morto por exemplo tá dentro de um pensionato aí vão fazer os exames ela tá totalmente drogada ali e qual é a ideia que fica bom numa ditadura vão prender as freiras vão torturar vão querer fazer e acontecer com ela tá? e aí fica aquela ideia da Lorena não isso não vai acontecer a culpa aqui é nossa as, as freiras não tem nada a ver então a gente vai desovar o corpo em outro lugar então elas pegam um carro e largam o corpo da Ana numa pracinha né uma coisa bem fria até mas a gente entende assim né uma pracinha e voltam tá tá não dá complicação para Lia que tá indo né para Argélia, e nem dar complicação por exemplo para as freiras então no último momento assim aos 44 do segundo tempo quem Toma as rédeas, quem fica mais de ação é a Lorena. Ela basicamente, assim, ofusca a Lia, Lia né? Porque quem toma mais ação agora é a Lorena, tá? Bom, uh, aqui eu botei, ó, reparem, ó, por favor, Leão, não começa com ironia, pense um pouco. Ela não pode morrer drogada num quarto do pensionato Nossa Senhora de Fátima, não pode, sabe o que isso vai significar para as freirinhas? E aqui, pessoal, uh, eu botei uma cena. Que vocês vão ter que ter um cuidado, tá? Já apareceu na URG, já apareceu. Esse livro aqui, ele, ele saiu em 73, e a gente estava exatamente sobre as censuras, sobre a censura prévia. Ali, já Jeff Agonistélios, antes de lançar, teve que botar na mão dos censores esse livro aí. E o que acontece? Ali, pela página 150, de um livro de 300 páginas, tem a descrição, que eu vou marcar aqui agora para vocês, né? a descrição de uma pessoa torturada. Inclusive no pau de arara, com choques, com tudo mais. O que aconteceu? Como é que esse livro passou? Como é que ele passou na censura? Aí que tá o detalhe. Se vocês olharem a capa dele, o, o título se chama As Meninas. Reparem, um título totalmente despretensioso, porque tu olha assim, não são meninas como se fosse uma coisa mais infantil, são mulheres aqui, tá? Universitárias com seus problemas. E mais aparece ainda embaixo, romance. e Romance, todo mundo sabe que não é historinha de amor. Mas tem muita gente que induza a isso. Aí tu olha, as meninas, romance. Aí tu pega as primeiras páginas, o sensor diz que leu as primeiras 30 páginas, não entendeu absolutamente nada, e o livro foi liberado. E aí liberado com a primeira cena de tortura descrita no Brasil aqui, tá? Enfim, eu vou passar então aqui para vocês a cena, tá? A cena é pesada, é forte. Mas isso aconteceu aqui no livro, né? A historinha aqui, a Lígia Fagundes Teres tá? nos contando, né? Esse detalhe, tá? Reparem, quem é que vai contar isso aqui? A Lia vai contar a Madre Alex ali, tá? Ela vai contar que tinha um, um, um botânico entregando, né? Um panfleto, assim, na frente de fábrica. E aí ele foi preso e torturado. E no depoimento desse cara, a Lia vai ler agora o depoimento dele, ó. Enrolaram então alguns fios em redor dos meus dedos, iniciando-se a tortura elétrica. Deram-me choques inicialmente fracos, que foram se tornando cada vez mais fortes. Depois, obrigaram-me a tirar a roupa. Fiquei nu e desprotegido. Primeiro, me bateram com as mãos, em seguida, com cacetetes, principalmente nas mãos. Molharam-me todo para que os choques elétricos tivessem mais efeito. Pensei que fosse então morrer, mas resisti e resisti também às surras que me abriram um talho fundo em meu cotovelo. Na ferida, o sargento Simões e o cabo Passos enfiaram um fio. Obrigaram-me, então, a aplicar choques em mim mesmo e em meus amigos. Para que eu não gritasse, enfiaram um sapato dentro da minha boca. Outras vezes, enfiaram panos fedorentos. Após algumas horas, a cerimônia atingiu seu ápice, seu apogeu. Penduraram-me no pau de arara. Amarraram minhas mãos uh, diante dos joelhos, atrás dos quais enfiaram uma vara, cujas pontas eram colocadas em mesas. Fiquei pairando no ar. Enfiaram, então, um fio no reto e fixaram outros fios na boca, nas orelhas e nas mãos. Nos dias seguintes, o processo se repetiu com maior duração e violência. Os tapas que me deram eram tão fortes que julguei que tivessem me rompido os tímpanos, mal ouvia. Meus punhos estavam ralados e tudo mais. Né? Então, pessoal, essa é uma cena muito forte do livro, né, em que é um relato de alguém que foi, estava distribuindo panfletos, foi preso e torturado. Quem lê esse relato é Alia, Lia Lê para Madre Alex, para uma das mulheres ali, né? Que comanda um pensionato. Porque essa mulher, ela tá falando, pô, eu, eu mal sei muito de vocês, né? Eu sei que Tullia é uma uma militante de esquerda, eu sei, por exemplo, que a Lorena tá sempre no parto dela, que a Ana tá sempre com, com dívida, com né? Enfim, então aquela coisa todas não sabem profundamente o que tá acontecendo. Tá? Então, só voltando aqui, Quero falar aqui. Então, o que vocês não podem esquecer, né, pessoal? A gente vai conhecer, então, a vida de três mulheres, bem diferentes, cada uma fisicamente, cada uma com um pensamento diferente, cada uma com uma atitude diferente, todas as três narram, e ainda tem um narrador em terceira pessoa que vai unindo essas falas aqui de uma forma sutil. Esse recurso aí é a polifonia, tá? Tu tem uma. Que passa muita parte do tempo assim, meio que inativa dentro do seu quarto, concha, que é a Lorena, mas no final ela toma uma atitude, uma atitude que pode ser vista como uma atitude religiosa, uma atitude de carinho para com as freiras ali, porque ela pega e vai desovar o corpo da Ana numa pracinha, Por quê? porque ela não quer que tenha um corpo morto de uma pessoa drogada dentro do pensionato. tá? Aí vocês têm ali a ana totalmente complexada traumatizada para ela a vida é, agora enriquecer para isso tem que ter um cara um homem que banque ali né enfim então não tem contexto de amor não tem nada para ela é conseguir alguém que tenha dinheiro tá e a lia que é uma também de destaque ali né óbvio né uma das três ali né claro que se fosse fazer uma linha de quem mais aparece mais destaque, seria a lorena ali e a ana tá mas a lia lembrando a lia aquela pessoa despreocupada com a aparência faz sempre aquela saudação antifascista né de punho fechado ela para ela tudo tem que ser ação não contemplação mas ação não é ficar só olhando mas tem que ir para luta tá contesta fortemente ali o, o mundo né ditatorial tem um namorado que tá preso foi torturado mas agora tá indo lá pargéria então ela tá se tocando para a também tá e aí, essa questão toda, né? Onde é que tá tudo isso unido? Em São Paulo, num pensionato de freiras, numa época que pega aqui o pano de fundo da ditadura militar, tá? Tô lembrando um livro que trabalha vários e vários temas aqui, certo? Vários e vários temas. E a Lígia Fagundes resolveu pegar três perfis de mulheres. Aí tem aquela, aquela questão toda, né? que Ela disse, olha, tem gente que vai ler e vai dizer assim, ah, eu tenho um pouquinho de Ana, um pouquinho de Lia, um pouquinho de Lorena, eu sou mais essa, eu sou mais essa, sou mais aquela ali. Ela disse, eu poderia ter pego dez perfis, mas peguei esses três aqui, uma um tanto mais alienada, outra mais engajada, outra mais de futilidades, enfim, né? Tendo essa questão aí, tá? De tentar mostrar um panorama do que foi exatamente uh, esse pano de fundo aqui, mas com viés feminino, não com viés masculino, basicamente. Tem homens, claro que tem homens que aparecem ali mas o viés mais é feminino, porque as protagonistas são mulheres aqui. Não se esqueçam disso, tá? Então, Vamos fazer um intervalinho aqui, pessoal. Daqui a pouco a gente volta, né? Se vocês têm alguma dúvida aí que vocês querem, quem não saber. Por enquanto não, senhor. Então tá, depois a gente volta então. Tá bom. Bom, voltando aqui então, pessoal. Bom, aqui a gente tem um, um livro chamado Deixa o Quarto Como Está, ou tem um subtítulo também, e o subtítulo é Estudos para a Composição do Cansaço. É um livro de contos, ele tem 14 contos, foi escrito por um gaúcho aqui, o Amilcar Betega, engenheiro, mas também né, fez letras com contos premiados, livros premiados aqui. Então, esse livro aqui tem 14 contos, mas tem um detalhe. Pro Amilcar Bettega, qual é a ideia do conto? Não é apenas assim, ah, eu fiz um conto sobre, por exemplo, o amor. Ah, eu fiz agora sobre um conto sobre, enfim, denúncia social. Eu fiz um conto sobre... E aí tu junta, por exemplo, todos os contos. Ah, eu vou fazer uma antologia, vou publicar. Para ele, tu tem que ter uma linha. Qual é a linha? Tu tem que ter exatamente... Uma, uma unidade. Então, o que, que ele vai dizer? esses meus contos todos aqui, eles obedecem o que a gente chama, por exemplo, uh, de fantástico. Então, são contos que a gente chama de fantásticos, ou seja, fogem muitas vezes de uma linha normal e natural. Então, aqui a presença do fantástico, pessoal. Quando a gente sabe né, que enfim, alguma coisa foge do eixo, aquilo ali não, não dá para filmar, tá estranho, tá? O leitor ele tá sendo aqui como ele mesmo diz, né, a embarcar, convidado a embarcar em uma outra realidade a partir de agora. Então, ele vai criar contos que são basicamente contos absurdos, contos que vão trabalhar o insólito, contos que trabalham assim a comparação que foge de uma ordem normal e natural, tá? Então, só para ter uma ideia, são contos que a gente lê, a gente fica pensando, pô, só um pouquinho, o que está acontecendo aqui? Deixa eu ver aqui, deixa eu só arrumar aqui minha tela. Então, fica aquela ideia assim, né? Pô, parece que todo mundo é louco ali. E, na verdade, não, pessoal, tá? Nós temos que comprar a ideia do conto fantástico Contar, comprar a ideia do que é o fantástico. Quem já leu, por exemplo, a, a Metamorfose do Franz Kafka? Quem já leu, enfim, o próprio aqui, o, o Moacir Clear, Esses contos que fogem um pouco do que a gente chama de normalidade, tá? Então, só para ter uma ideia. Tentar uh, vocês entenderem. Imagina que a gente está dando aula numa sala e, de repente, bate ali, sei lá, um, uma girafa. Já começa o absurdo, né? Como assim a girafa bateu a porta? A bateu e eu simplesmente mando a girafa entrar e se sentar aí e ver a aula. Repare que dá aquele pasmo num primeiro momento, só que, de novo, o conto fantástico, ele trabalha com essa normalização do absurdo. E o que vai acontecer daqui a pouco tá todo mundo ali tendo aula com a girafa ali então pessoal esses contos não podem simplesmente pegar assim, ah é um conto uh, em que tá todo mundo louco ah é um conto que não tem laço com a realidade está quebrando a realidade e tudo mais não é nesse sentido tá a gente tem que sempre comprar e ver o que está que por trás desse conto também às vezes tem uma crítica a ser feita às vezes tem um porquê desse conto estar assim, tá? Então, o livro Deixa o Quarto Como Está é um livro de um gaúcho chamado Amilcar Betego, um livro premiado já, publicado em 2002, ou seja, ele tem 20 anos já, em que nós temos 14 contos, tá? A URGS não deve ficar em cima de a narração, porque são contos, são 14, tá, pessoal? Mas só para dizer, 11 são em primeira pessoa. Três em terceira pessoa. Então ela pode vir com uma pergunta que seria a seguinte: né? Há um predomínio de contos narrados em primeira pessoa. Aí sim, aí é mais justo, né? Enfim, porque tem muitos realmente, né? De 14 e 11 são em primeira pessoa. Então há um predomínio dos contos narrados em primeira pessoa, certo? Outro detalhe: ele é um autor gaúcho. Pessoal, aqui no Rio Grande do Sul tem muito disso, né? Ah, falou de autor gaúcho, já lembro o quê? Simões Lopes Neto, ah, vai falar sobre gaúcho. Érico Veríssimo, ah, o tempo e o vento, para falar sobre gaúcho. Os contos deles são contos universais, certo? Não tem a ver com um lastro, por exemplo, aqui do Rio Grande do Sul. São contos universais que trazem o caminho do fantástico. Então, tem mistérios que não são resolvidos, Certo? os personagens que estão basicamente em cansaço aceitam esse seu destino sem contestar como eu falei para vocês aparece um absurdo tu não contesta muitas vezes esse absurdo tu só segue segue a linha tá então é uma aceitação desse destino aí um estado de repetição então vamos pegar aqui alguns contos para ver como é que funciona isso aí pessoal tá bom aqui eu botei ó o autorretrato. O encontro e para salvar Beth são os narrados em terceira pessoa. O que abre o, o livro, o que fecha o livro, são em terceira pessoa. Aí tem o um encontro que é em terceira pessoa. tá? Então, todo o resto ali é em primeira pessoa. Então, a incidência, predomínio de narração em primeira pessoa. Aqui eu fiz, pessoal, um mini resumo, mini mesmo, né? Só para vocês enxergarem um pouco melhor essa questão toda aqui do que seria o conto fantástico, tá? Depois eu vou pegar uns dois, três aqui pra gente exemplificar. Por exemplo, o primeiro conto se chama autorretrato. O narrador, ele tá acima da casa. É como se estivesse assim, vendo tudo de um drone, a câmera lá em cima filmando, tá? Só que 2002 a gente não tem muito essa ideia de drone, né? Mas dá a ideia de quase ser um drone, hoje em dia quem lê, né? Tem essa ideia de que é um drone, por quê? Porque tá vendo a coisa de cima. Então, a tua perspectiva é diferente, vista de cima, tá? Ou seja, os personagens vão ficando menores, né? Então, aquela questão toda de perspectiva mesmo, de como se estivesse pintando um quadro e, e, e prezando pela perspectiva, tá? E ali tem personagens que são personagens reprimidos, por exemplo. Aí tem alguns moleques que vão invadir a casa e tudo mais. O narrador se posiciona contra o narrador em terceira pessoa que tá vendo tudo de cima, se posiciona contra eles, tá? Tem um, um, uma personagem chamada Gorda, tem um outro personagem chamado ca... homem cachorro, que é tipo um segurança dela, né? Extremamente agressivo, bate nas crianças, tá? O conto dois, o exílio. Então, o absurdo já tá no primeiro conto, né? Porque, ou seja, a narração é vista de cima. E vista de cima tu não consegue ver o que está no interior, porque tu começa a ver o telhado e tudo mais, né? Os personagens não estão bem definidos, por quê? Porque tu tá vendo de cima. Aí o conto 2, por exemplo, é o exílio. O narrador tem, enfim, uma loja, a gente não sabe o que ele vende, tá? A loja simplesmente não entra quase ninguém. Passam algumas crianças ali. A cidade basicamente né se, se fechando assim hotéis um hotel por exemplo fechou e aí ele resolve por exemplo sair dali e procurar um outro lugar ir para uma outra cidade ele entra no trem e, e ele tá no trem e a cidade nunca acaba foi uma cidadezinha pequena e ela nunca acaba então ele olha já tá ali uma hora duas horas e nada a cidade nunca acaba ele resolve então pegar o trem e voltar para a loja dele então, tudo é um mistério ali, né? Aquelas coisas assim que, sabe? O aprendizado, nós temos aqui um, um narrador que tudo dá errado na vida dele, mas ele desenvolveu uma técnica, pessoal, de bem assim criminosa, né? Ele, ele acaba chutando cães e gatos. Então, quando ele vê os cachorros e gatos assim farejando lixo, por exemplo, ele chega perto... E, e o que ele faz? Ele, ele tenta não colocar muito a perna para trás. Fica pouco para ninguém fugir, nenhum cachorro, nem gato. Ele consegue ter muita pressão nesse chute. Tá? E aí tem uma das voltas que ele vê. Uma, ele pensa até que é animal, mas é uma pessoa. Ele chuta uma pessoa ali. Tá? Então é um personagem assim, ligado a instintos ruins e tudo mais. O conto 4: nós temos uma revolta e aí são grupos divididos né tu tem um território ali e o narrador tá do outro lado e eles querem invadir com a turma do, do narrador querem invadir esse lugar mas a gente fica perguntando o que, que é aquilo ali é uma festa é um... o que que tá acontecendo ali e daqui a pouco o narrador vai para um lado vai para o outro lado volta vem para outro lado então qual é a ideia que fica né às vezes assim a pessoa mudando de lado também tá hereditário o narrador vai contar para nós, né, que ganhou uma uma esfera transparente do pai dele e daqui a pouco essa esfera vai na mão dele e nunca sai, fica, é como se fosse assim uma geraia hereditária. Os contos do crocodilo um e o crocodilo dois, pessoal que são conhecidíssimos, né. Enfim, o, o narrador um dia vê que surge um crocodilo na vida dele e que se coloca nas costas dele. E aí tem que ver essa simbologia do crocodilo aí também a cura. Bom, quando a Orges lançou esse livro como leitura obrigatória, pessoal, logo depois veio a, a pandemia, né, do coronavírus. E aí esse conto chamado A Cura é uma espécie assim de bairro de uma cidade que tem uma doença que causa assim cansaço nas pessoas e tudo mais. E aí começam a isolar esse bairro, essa cidadezinha aí, e aí vêm os médicos, só que eles vão, vêm, vão, vêm, nunca trazem basicamente uma solução, tá? E aí, as pessoas vão ficando assim, sem força, simplesmente, cansadas, né? Então, se tu não levantar elas e tudo mais, elas morrem ali, tá? E aí foi, foi bem na época da, do coronavírus, né? Todo mundo ali olhando o conto, assim, com aqueles olhos, assim, né? Meio de, né? De, de. Um conto fantástico, mas com olhos de realidade. O Crocodilo 2 é a continuação do Crocodilo 1, mesmo narrador, com o Crocodilo às costas, tá? O conto rosto ele é bem difícil, mas é uma casa, o narrador tá lendo de uma casa e essa casa vai criando cômodos, vai diminuindo cômodos e aí tem, de repente, um rosto ali que vai aparecer, esse rosto a gente não sabe se é um rosto da, uma projeção da infância dele, da nostalgia dele. O conto 10 é a visita e a visita, assim, é, é uma casa estranha, uma casa gigante em que o, o narrador vai lá ver exatamente, né, no lugar do irmão dele ele foi, e aí tem personagens que são torturados ali. O 11 é o um encontro. Nós vamos ter um encontro que ninguém sabe com quem é, para que é, qual é o assunto desse encontro, então é tudo mistério, a gente termina o conto, a gente pode até especular. Ah, eu acho que é para isso, eu acho que é para isso. Mas é interessante que eu conto aqui, esse conto fantástico ele não te dá a certeza, tu pode até especular. Então é um casal que vai a um encontro, a gente não sabe que está rolando no encontro? Qual é a ideia do encontro? Correria que é uma corrida que nunca tem fim, nunca tem chegada. O conto espera, o narrador está esperando a visita de uma pessoa que nunca vem. E o conto para salvar Betty talvez seja assim o mais ou menos fantástico, né? O mais realista, que é um, um personagem que nunca gostou assim de animais e tudo mais está desempregado, mas ele aceita. Uh... O trabalho dele de pegar uma cachorra, a Beth, e levar até a pet shop lá para fazer os tratamentos e voltar com ela, né? E ele vai mudando o seu pensamento e tudo mais, tá? Bom, vou pegar então aqui o conto Exílio, pessoal, só para gente ver como é que funciona, então, né? Essa questão toda aqui, tá? Do Exílio, só para ter uma ideia de como, como funcionam os contos que a gente chama desse mundo mais fantástico, tá? O narrador chega e diz: Ó, oh, vou fechar a loja e ir embora da cidade. E a gente começa a perguntar, né, por que que ele quer ir embora da cidade, já que o conto é exílio, e esse título é importante. Porque ele diz, olha, eu sei que o meu produto não é dos produtos que vendem muito, mas eu não tenho mais tanto movimento aqui na loja. E aí já fica aquela questão toda, o que que ele vende? Fica esse mistério. O que que ele vende? Que cidade é essa onde é que ele tá? Tá? Então ele disse, ó, nunca houve uma grande frequência à loja, o que eu encaro como uma coisa normal. E claro, né? Se a gente nota que é uma loja que não teve grande frequência, a gente começa a ver, né? Pô, não pode ser supermercado, talvez farmácia e tudo mais, sei lá o que, que ele vende. Mas é uma loja que não tem tanta frequência, certo? Não é um produto assim de, de consumo diário, dá para entender isso, mas eu nunca tenho a certeza do que, que é. O que aconteceu? Toda manhã, quando abro a loja, me põem atrás do balcão à espera dos fregueses. Então, o que ele diz? Eu fico esperando os fregueses chegarem e tudo mais, só que detalhe: os fregueses não chegam, pessoal, tá? Então ele começa a ficar muito indignado com isso. E aí a, a loja dele tem todo um clima, uma aura assim meio estranha e tudo mais, aquela coisa meio sufocante, né? Ele tem que botar ventilador com aquela coisa sufocante, daqui a pouco ele ouve um barulho, ele vai para a rua, são alguns cachorros, daqui a pouco ele vai para a rua, não são cachorros, são crianças, né? E o que aconteceu? Ele é uma pessoa que almoçava no hotel. Só que aí ele pega e vai almoçar no hotel e ele vê que o hotel fechou. Então ele diz: depois o hotel fechou e eu resolvi almoçar na loja mesmo. E a gente nota né, que é uma coisa estranha, porque o, qual é a ideia do hotel? Receber visitantes, receber turistas, muitas vezes, pessoas que estão de passagem ali na cidade. Só que o hotel fechou. O hotel está fechado. Tá? Isso indica o que? O que está que acontecendo nessa cidade aí? Não tem mais chamativo? Não? Que cidade é essa? Que loja estranha é essa? O que que vende aí? Tá? O que, que ele diz? Ele diz assim: ó, mas sei sim que o meu produto é de qualidade. O problema é que não existem mais clientes nesta cidade. Às vezes até chego a desconfiar que ela a cidade está desaparecendo. E de novo, né? O texto vai indo, pessoal, e a gente fica naquela assim: mas será que vai ser revelado que produto é esse dele? o que está que acontecendo aqui olha ele diz o produto é de qualidade só que não tem mais clientes o que está que acontecendo o hotel fechou será que a cidade está desaparecendo então aqui pessoal vocês só cuidem né essas questões aqui que, esses mistérios que não são resolvidos tá não sei se vocês chegaram chegaram a ler esse livro aí pessoal não Eu não li isso Como eu falei, né, é uma espécie assim de de preparação para ele, pessoal, porque porque tu não tem nunca uma resposta basicamente certa do que tá acontecendo, tá? E aí entraram dois fregueses na loja dele, tá? Ele vai dizer, ó, oh, ele é muito gordo e de aspecto cansado. Já ela é jovem e falante. E ele fica naquela assim, né, pô, entrou, entraram clientes a partir agora e são clientes meio misteriosos e tudo mais e de repente eles pegam o produto e saem da loja sem pagar o produto e aí ele ao invés de ele contestar e tudo mais ele, ele, ele aceita não olha só né enfim uh, pelo menos entrou daqui a pouco vá que volte e tudo mais mas reparem está sendo basicamente roubado ali tá e aí de novo né quando ele vai lá no outro dia, aquela coisa toda, não tem cliente, não tem nada, tá muito pacato. O que, que ele vai fazer, pessoal? Ele vai dizer o seguinte: bom, eu vou embora da cidade, tá? Vou embora da cidade. E aí ele chega e diz assim: ó, deixei a cidade de noite, porque é de noite que deve se deixar uma cidade. E eu deixei de trem. Então, ele pega o trem, eu já tô deixando desse lado para vocês, né? O que acontece? Ele tá lá no trem. Vai o seu trem, tá? Pode até ser mais lento, enfim, né? Mas tá indo. Só que daqui a pouco ele pega, deita um pouquinho, tá? Aí imagina, né? Deitou, vamos supor que ele deitou ali uns 20 minutos. Só que quando ele olha pra janela do trem, ele ainda tá na mesma cidade. E aí ele começa a pensar: pô, essa cidade nunca acaba. Para ele, antes ela tava desaparecendo. E agora é uma cidade, enfim, que ainda está ali. E aí ele olha a cidade e essa cidade nunca termina nunca termina nunca termina nunca termina né então ele passa para ali e olha o que, que ele pensa bom parece que a cidade está dizendo para ele né não saia tu não vai conseguir da, sair da cidade tu está exilado na tua própria cidade E o que que ele faz apenas compreendi que a melhor coisa que eu tinha a fazer era descer na estação seguinte então ele desce na estação seguinte e aí ele pensa, né? Bom, eu vou pegar o trem agora, vou voltar porque quase certo que, enfim, eu volto e amanhã a tempo de abrir a loja, tá? Então, entendeu? O conto é cheio de mistérios, cheio de coisas também que quebram a, a lógica, né? Primeiro, uma cidade que no primeiro momento é uma cidade que ele acha que está desaparecendo, o hotel fechando, falta de clientes, uma loja que a gente não sabe o que vende, tá? Mas uma cidade que nunca acaba, nunca termina. O trem tá andando e a cidade nunca termina. E aí o exílio chama bem a atenção de né? Aquele personagem que parece que está exilado na sua própria cidadezinha, não consegue sair, certo? E aí, claro que vocês podem fazer quinhentas mil interpretações possíveis, pessoal, porque a interpretação é livre, né? Às vezes aquela pessoa que está ah, dentro da sua rotina, não sai da sua rotina, não quer usar não quer sair. Não quer mudar, tá? Tem quinhentas mil interpretações possíveis, tá? Mas esse conto aqui é o um conto chamado Exílio. <laughs> Bom, aqui é o, o conto hereditário. O título é mais uh, mais palpável, assim, né? A gente consegue entender. A metáfora é mais simples de entender, porque o narrador diz assim: Meu pai morreu triste. Não posso afirmar que tenha vivido sempre assim, mas ele morreu muito triste. O que acontece? O pai, ele queria a atenção do filho, que é o narrador. Então, a todo momento, o pai vinha com uma caixa, tá? E essa caixa dentro tinha uma, uma, uma esfera, tipo, como é que eu posso dizer para vocês? Tipo, uma, uma bolita maior, né? Uma esfera transparente, tá? E tudo mais, que é menor que um ovo, como ele diz ali, né? Que é maleável e, e, e transparente. E aí na falta de um menor, melhor nome, o que, que o narrador diz? Ah, eu chamava de geleia. Para mim era uma geleia, certo? Só que assim, ó, toda vez que o pai vinha para falar com o narrador, o filho, o filho pegava e mudava de assunto, ia ver outra coisa aqui, aqui. Então parece assim uma falta de atenção para com o pai. O pai querendo atenção, o pai querendo falar com ele e ele meio que virando as costas, saindo, tá? Então, o que, que ele diz? O meu pai morreu triste muito triste. E aí ele vai dizer, ó, tinha uma pequena caixa recoberta por um veludo puído, já gasto, dessas onde se guardava os anéis de diamantes, pulseiras ou coisas assim, mas na minha caixa havia uma esfera. E essa esfera aí, pessoal, é a herança que o pai deixa, tá? Mas é uma herança que vai lembrar um pouco aí o romance Ponciá Vicêncio, aquela questão que a herança não é uma herança basicamente Uh, concreta, né? Uma herança mais de personalidade, uma herança mais interna, tá? Mais de psicologia, talvez, né? Então ele vai dizer, ó, menor que um ovo maleável e transparente. Como eu não tinha um nome para dar, eu dei o um nome de geleia. Resolvi chamá-la de geleia, tá? E aí, toda vez que o, o pai, quando está vivo ainda, o pai pega para conversar com o filho e começa, né? A, enfim, com a geleia ali, com essa esfera e tudo mais, maleável e transparente e o narrador não dá bola pro pai e acabei não prestando atenção naquilo que meu pai queria falar tá muito bem o pai faleceu de que forma morreu triste muito triste e aí passou pro narrador o filho pessoal essa esfera variável, transparente menor que um ovo que ele chama de geleia tá o que aconteceu ele pega e coloca na mão Ok, tá aqui, né? Uma ave, tudo mais Assim tu pensa, é um objeto, né? Aqui. Só que aí ele chega uma hora que o narrador faz assim, ó, tenta tirar a geleia da mão e a geleia não sai, tá grudada. E aí já começa o aspecto todo que a gente chama, né? Fantástico. Ele tenta tirar e nada, tenta tirar e nada. Ele diz, ó, mas quem disse que a geleia caía? Ela continuava grudada em mim. Então ele está querendo se livrar dela, mas como não sai da mão? Tá? E aí, ele fica com aquela vergonha toda, porque a geleia tá na mão dele e ele não consegue tirar nunca. E aí, ele diz: Ah, eu não vou, enfim, ficar dando explicações por que essa geleia não sai da minha mão e tudo mais. Um monte de gente vai ficar perguntando, então o que eu vou fazer? Eu vou me esconder um pouco no quarto, vai ficar um tempo, e é isso aí. O resultado foi que eu acabei me escondendo. Tá? Ficamos muito tempo, eu e a geleia, naquele quarto. Reparem, ficamos muito tempo, eu e a geleia. E ali tem aquela questão toda da lembrança do pai também, tá? Só que aí chegou uma hora que ele tá lá e, e entendam, né? Ele se escondeu o subtítulo, essa questão toda do cansaço também. Então ele tá lá numa inatividade, né? Muito tempo escondido, até que ele resolveu dizer o que bom. aí ah, eu não vou ter vergonha de nada, não vou ter vergonha de ninguém, eu vou mostrar para todo mundo essa minha geleia aqui, tá? E aí o que aconteceu? Ele vem e mostra pro pessoal, pessoal, olha aqui, ó, a minha mão, ó, essa geleia que não sai. Aí o pessoal diz assim, que geleia é essa? Eu tô vendo só tua mão. Não, aqui tá geleia, não estão vendo? Não. E aí a gente começa a ver que essa metáfora é um pouco mais decifrável, assim, né? O pai passou, de certo modo, essa questão de, de, de uma falta de atenção que o filho tinha para com ele e tudo mais. Então, ele tá vendo aqui essa geleia que só ele vê. Mas, em comparação, basicamente, ele tá vendo o pai dele ali ele diz: Ó, oh, foi aí que eu comecei a pensar com mais força no meu pai. Naquelas vezes em que ele tentou chamar a minha atenção para esse assunto da geleia. Como se fosse assim, uma espécie até de, né? Pô, guardar um pouco da, da, da tradição da família, do pensamento, da história das pessoas e tudo mais. Ou simplesmente tu começar a dar mais valor às pessoas, né? Ser mais humano, inclusive com teu próprio pai ali, tá? e agora passado um tempo que ele diz ó oh, geleia já não gruda mais nas minhas mãos ou nos braços ou no meu rosto como no começo a geleia simplesmente está em mim ela está faz parte do meu ser tá então esse é o conto pessoal não sei se é um conto enfim né que vocês gostam assim de começo meio fim bem esclarecidos não vai ter isso aí tá então tem essa quebra desse mundo, entendo, né? uma, uma geleia que não sai da mão, mas que de repente não tá mais na mão, tá dentro dele. imagine vocês filmando os contos do Amilcar Betega, esses contos fantásticos. A gente tem que rebolar um pouquinho para fazer a coisa acontecer, né? porque, por exemplo, aquela cena lá do, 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 do exílio do trem, o trem tá andando e a cidade nunca termina. tá? Aqui, uma geleia que ele vê que está na mão dele, que não sai mais da mão dele que mostra para as pessoas, mas ninguém vê só ele. Eu o crocodilo. Ele tem muito a ver com a geleia, tá? Então nós estamos no quarto. O um narrador está num quarto pequeno, mas um calor, um calor, um calor, tá? Ele só tem um colchão no chão, nem o lastro da cama. Enfim, ele tem é só um colchão no chão. E aí o que ele faz? Como tá muito calor? às vezes ele se levanta e coloca as costas dele na parede, na parede fria para ficar assim pegando um pouco né de, de, de gelo e depois ele volta. Só que numa dessas voltas dele, pessoal, quando ele deita ali no, no, no colchão, ele vê simplesmente um crocodilo, tá? Repare, o crocodilo entrou no meu quarto mansamente e ficou me olhando. Bom, o crocodilo ficou olhando. Até então, pessoal, tá? Ok, olhar, ok. Mas claro que todo mundo né, ficaria com medo um crocodilo ali. E o que que pensa o narrador? Estou enlouquecendo, pensei. E com muito cuidado espichei a ponta do pé até a altura do que seria a barriga dele. Então ele está começando a tocar nesse crocodilo aí. O crocodilo fez um movimento brusco para trás, como quem se defende de uma cócega e me sorriu. E aí você já tem essas características humanas aqui colocadas ao, ao, ao crocodilo, ele já está personificado e ele começa a rir entenda que no primeiro momento ele diz ah eu estou enlouquecendo agora ok ele normalizou o absurdo então os personagens pessoais normalizam o absurdo tá então a partir de agora está convivendo com o um crocodilo não é boa ele não tá ligando para polícia ligando para alguém meu céu saiu correndo do quarto alguém me ajude tem um crocodilo ali não pessoal ele trabalha agora o crocodilo tá ali ele vai normalizar o absurdo tá Bom, o que, que vai acontecer? O crocodilo agora está ali com ele. E aí tá aquele calor lá. Vai o narrador, vai para a parede e se recosta na parede gelada. O que acontece? Reparem, colei as costas na parede, fiquei ali me refrescando. Era sempre um momento de prazer. Só quando ele abre os olhos, ele olha para o lado. O crocodilo, pessoal, está imitando o gesto dele. O crocodilo está com as se dá para chamar de costas, né? Com as costas do crocodilo ali na parede fria. Abri os olhos de ele, o crocodilo estava ali, estava ao meu lado junto à parede, também com suas costas ou lombo, ou seja lá o que for essa parte em cima do seu corpo que vai do rabo até a cabeça, pegadas à parede, tá? Bom, o que, que vai acontecer, né? Aqui uh, ele volta, tá? E daqui a pouco ele diz: Ó, oh, dormi. Quando acordei, ele já estava em mim. Acho que é esse o fato. Ele veio e ficou em mim. Então, o crocodilo se assemelha muito, pessoal, àquela geleia ali, tá? Enfim. Repare: o crocodilo estava colado em mim, porque o crocodilo ele vem nas costas assim, bota as patinhas aqui atrás e fica agora nas costas do narrador. O local do crocodilo agora é nas costas do narrador. Aí, daqui a pouco, toca o interfone. E pessoal, o crocodilo vai até o interfone, pega o interfone, chega e diz o narrador: ó, oh, é para você. Ele disse, enquanto subia outra vez para o colchão e para as minhas costas. Então o crocodilo já tá aqui. Vocês estão vendo, né? Humanizado, personificado, porque antes ele sorriu e agora ele falou: é para você, tá? Bom, o que, que vai acontecer? É ali uma espécie do síndico, né? Do dono e tudo mais que vem cobrar o aluguel e como o narrador só tem um colchão, não tem basicamente nada, pessoal, tá devendo, ele não vai fazer força nenhuma, né? Ele vai ser despejado e ele diz, não tem problema nenhum, vou ser despejado. O que que eu tenho? Eu tenho um colchão, mas eu acho que eu tô ficando louco, tá? E aí, então, ele é expulso a partir de agora, ele vai para a rua e ele vai dizer, né? Ó, oh, Vou deixar o colchão aí por aí, né? Enfim, porque, enfim, louco não precisa de colchão. tá? Só que entendam, o crocodilo está atrás aqui, pendurado nele. E aí as patinhas, que ele chama de mãozinhas, tá? Já personifica, as patinhas do crocodilo estão machucando os ombros do narrador. Reparem as mãozinhas, machucando meus ombros. O colchão, eu abandonei na rua. Se um louco não precisa de casa, pensei, não também não precisa de colchão. E o que, que vai dizer o crocodilo? Tem razão de novo o crocodilo fala. Ouviu o crocodilo dizer no meu ouvido. E agora entendam, né? O narrador tá na rua, basicamente com o crocodilo às costas. Aí ele passa num camelô, por quê? Porque ele quer prender com dois cintos um mais aqui perto do peito e um mais abaixo na barriga, pro crocodilo ficar melhor, o crocodilo tá escorregando um pouquinho e tá machucando os ombros dele. Então ele vai no camelô e diz: "Ó, oh, me vê dois cintos aí para eu amarrar o crocodilo às minhas costas, né?" E pessoal, entendam, tudo é normalizado. É um absurdo isso aqui. Se a gente filmar, é um absurdo, né? Mas o que acontece? O camelô diz assim: o camelô olha para o crocodilo às costas do narrador e diz: o oh, meu pai tinha um problema desses. Só que não era um crocodilo, era um macaco. E aí, a gente começa a ver que as pessoas têm um animal nas costas, certo? E variam os animais. Um é crocodilo, outro é macaco, por exemplo, tá? Agora, qual a simbologia deles? A gente não sabe bem, né? Porque, enfim, o conto é que está indicando. Se a gente for olhar, claro que vai ter simbologia de animal, a torto e a direito, pessoal. Certo? Bom, quando o narrador vai lá e está indo embora, agora colocou os cintos, colocou melhor o crocodilo, né? O que, que ele diz? Vi que também o camelô tinha alguma coisa sobre as costas. Certo? Não dá para ver com muito bem é um animalzinho menor aqui tudo mais, né? Mas ele também tem um animal nas costas. E aí o narrador está na rua com um crocodilo às costas, caminhando. E ele diz: Comecei a ver que muitos homens e mulheres que passavam apressados, muitos deles levavam às costas um gato, um cachorro, às vezes uma pomba. Então repare, normalizou, pessoal. Então todas as pessoas têm um animal às costas, certo? E como é que ele encerra? Agora que eu fiquei louco, eu pensava, estou vendo coisas. Mas entenda: nós temos o crocodilo 2, que é a continuação, e que a gente vai entender que a metáfora do crocodilo, pelo menos aqui no narrador, é positiva. Aponta para uma mudança, aponta para algo positivo. Tá? Ó, Chegamos no crocodilo 2. O que, que vai acontecer? Nós temos uma passagem de tempo. Aquele mesmo personagem narrador que estava lá num quarto com um colchão apenas expulso por falta de pagamento, hoje ele trabalha numa empresa muito boa, é casado, tem um filho e a mulher está grávida, tá? Então o que ele diz? Né? A gente pega ele numa situação avançada já passaram alguns anos e esses anos ele está vivendo uma vida melhor, tá? Está ganhando bem e ele diz assim, ó. E até hoje não sei se isso foi bom ou ruim como também não sei se ter aceito o cargo na instituição foi uma decisão acertada ou não, tá? O que acontece, né? Ele tava na rua e aí um, um cara veio e chegou nele e disse, olha, quero te contratar, vai ser o meu sucessor. Só que esse cara que tá contratando, ele também tinha um crocodilo às costas, só que um crocodilo bem velho e tudo mais, tá? Enfim, e aí... Ele viu nesse cara, nesse narrador com um crocodilo às costas, o, o cara que selecionou ele, né? enfim, viu ele também tinha um crocodilo às costas. Então, reparem, o próprio doutor formalmente não tem nenhum poder, mas é óbvio que um crocodilo é diferente de um cachorro, por exemplo. Não que eu subestime os que vivem com um cão a latir nas costas, mas um crocodilo é um crocodilo. Então, a gente começa a ver que ele tem um crocodilo que é positivo, que, por exemplo, é melhor do que uma pessoa ter um cachorro às suas costas. E aí o que ele diz, ó, não me importo de ser visto como exemplo para os mais jovens, são algumas responsabilidades que eu preciso assumir. Então ele está num cargo bom, em que ele tem responsabilidades ali, tá? E quem selecionou ele, quem achou ele, achou pela questão toda do, do crocodilo, tá? Ele diz, a minha mulher está grávida de meu segundo filho e essa é outra grande responsabilidade. Então, aqui parece aquela questão também, né? Que a gente vê que o crocodilo muitas vezes pode ser interpretado com aquelas mudanças que surgem na tua vida de forma repentina ou quando tu tem alguns chamam, não sei se você já viu nesse termo, né? Ah, eu vou dar um peitaço, eu vou tentar uma investida, não sei se vai dar certo ou não, mas uma mudança radical e aparece isso aqui, né? Parece que o crocodilo é esse símbolo de mudança aqui, tá? Aquela ideia assim que tu foi chutado com dívidas e tudo mais, né? Mas que tu ainda tem aquela força interior para fazer uma mudança gigantesca na tua vida, tá? Bom, o que acontece? Ele tá na praia, esposa grávida, tá? E ele vai dizer: ó, oh, tenho aproveitado para fazer longos passeios pela praia com meu filho, esse menininho que já começa a inquietar-se e querer saber das coisas. Ou seja, aquele menino curioso, tá? E aí o que acontece? Ele começa a querer saber sobre o crocodilo. E aí o narrador, o pai, olha para as costas do filho e o que, que ele vê nas costas do filho? Um pequeno ovo. Reparem sobre o pequeno ovo que já se faz perceber nas costinhas dele. Então a ideia de que opa, de repente vai ter um outro crocodilo surgindo aí no meu filho, né? E lá vai o meu filho, o meu pequeno réptil em direção às ondas. Então, se a gente for olhar nessa né, continuação do Crocodilo 2, a gente vai ver que o narrador, se antes ele era uma pessoa que foi expulsa por falta de pagamento e sem rumo, agora é uma pessoa com emprego, emprego com responsabilidade, casado com um filho, a mulher grávida, outra responsabilidade, certo? E ele começa a ver o filho também, que o filho vai ter essa projeção aqui de responsabilidade, tá? Talvez metáforas mais próximas assim de a gente conseguir entender. E aqui, pessoal, isso aqui eu adoro, né? O correria. tá? Já vou dizer para vocês antecipadamente qual é o absurdo. Parece que a gente está numa corrida. Sabe essas corridas assim de. que todo mundo participa? Corrida contra o câncer, corrida com não sei o quê, para ajudar a instituição e tudo mais, sabe? Todo mundo vira atleta ali. tá? Só que é o seguinte, ok? Só que o narrador, pessoal ele está louco para parar que ele não aguenta mais. E por que que ele não para? Porque ele não consegue parar. As pessoas vão lá empurram ele, dão um chute na bunda dele e ele não consegue parar. Tá? Então termina a corrida, mas a corrida nunca termina, ela nunca tem fim. Então repare o absurdo. Imagine vocês estão numa corrida, vocês estão quase morrendo do coração. O que que tu faz? Senta, vai tomar uma água e para um pouco. Ele não, ele não consegue, pessoal. Tá? Então, esse é o um absurdo, certo? Então, aqui, ó, por exemplo, ó, me ardi o flanco uma dor fininha me rasgando a cada puxada do ar. Ele tá muito mal, ele está na correria, tá? Ele disse pro amigo dele, Ô, Zezinho, eu vou morrer, eu preciso parar. E o Zezinho disse assim, vai morrer nada, deixa de besteira e te concentra na corrida. Não pensa que falta ar, que é pior. E aí, pessoal, tá? Ele está querendo parar, e esse Zezinho diz ele, não vai parar, vamos. E aí o narrador diz, estou fodido e vou morrer estrebuchando. E aí chega alguém e diz assim, vamos lá, campeão. Era a voz alegre do Gordo Soares que me chegava pelo outro lado. Ou seja, além do Zezinho botando píria, chega esse personagem Gordo Soares aqui, começa, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. E o narrador diz, eu senti o meu coração inchando, se deformando todo, e sabia que aquilo não ia acabar bem. E aí, de novo, pessoal, quem tá lendo vai fazer duas questões óbvias. Então, para. Para de correr. Tu tá morrendo. Para de correr. Ele não consegue. Aí, o absurdo. Então, termina essa corrida, nunca acaba. Segundo absurdo. E aí, de novo, né? Uh, ele tá correndo. E aí, de novo, vem aquela voz. É isso aí, campeão. Eu não podia apre acreditar, mas ela era a voz do corno do Gordo Soares, ainda mais próxima de mim. E o que que esse Gordo Soares dizia? Olha só a vibração do pessoal, ele dizia, quando ao longe já se via a trilha afunilando e as crianças, os pais, os avós, os tios, os filhos da puta todos, famílias inteiras de filhos da puta agitando bandeirinhas e batendo palmas dizendo: "Vamos lá". Repara então, parece aquelas corridas assim, né? Bem de angaria fundos, ou por uma causa, porque tá todo mundo ali, pais, crianças, filhos, né? Enfim, e o narrador, ele tá querendo parar e não consegue, o pessoal todo, vamos lá, vamos lá, não pare é agora, é agora, é agora. Ó, em seguida vieram outras e outras, muitas vozes que encheram os meus ouvidos. Vamos lá, porra, ainda bem, cheguei a dizer, fodam-se, não aguento mais essa merda. E quando ele tá parando, vem uma outra voz, vamos lá, campeão. E aí, o narrador diz assim: campeão o caralho, eu pensava. E as pessoas se amontoavam junto ao cordão de isolamento e se espichavam sobre o ombro dos seguranças para me tocar. E aí, para tocar, como se ele fosse assim, uma espécie até de herói, né? A gente não entende bem ali, tá? E aí, o que ele diz? Que me jorrasse sangue pelos ouvidos, pela boca, pelos olhos, que me jorrasse sangue pelo cu. Tudo que eu queria era estourar de vez e acabar com aquela merda. Então, entendam, né? Ele diz assim. Cara, que eu morra, mas que eu pare, né? Que eu não consigo mais. Então que eu morra, né? Finalmente ele tropeçou. E pessoal, não sei se vocês viram, sei lá, um vacina até que lembra isso aqui, é aquela série Round Six, né? Enfim, ele tropeçou, ele tá caindo. Só que aí o Zezinho bota a mão nele, segura nas costas e dizendo: "Não inventa desculpa para parar, não. Segue em frente, meu. Bota, segue, segue botando." Eu entendo mesmo quando tu está tropeçando para cair tu não consegue porque alguém te pega né e aí o que acontece alguém passa por oh, isso até o gordo Soares aguenta seu maricão disse o Zezinho e depois como se falasse consigo só te chutando a bunda mesmo <laughs> e aí pessoal esse é o conto que eu falei para vocês né contos no sentido do fantástico tá essa é a ideia aí né enfim tentar trazer esses contos mais absurdos e aqui Uh, esse livro aqui, vocês têm esses contos que, enfim, a gente fica procurando, né? Uma resposta e não tem essa resposta. Ah, mas olha só o que aconteceu ali. Por... E o que que era aquilo ali? Eu não sei, tá? Então, pessoal, essa é a ideia de trabalhar o conto com fundo fantástico. Mas o que vocês têm que levar, né? Saber muito bem que o conto fantástico, pessoal, ele vai normalizar o absurdo. Então tá? vendo que já chega uma hora que ele já sabe que não vai nem conseguir mais parar, então ele tem que continuar. Vai tropeçar, não vai cair. O pessoal vai pegar ele e vai, vai, segue o baile. Vai, continua, não para, não para, e segue o baile. Tá? Então entendam, normalização do absurdo, pessoal. Isso é importante quando lemos um conto fantástico. O absurdo vai se normalizando. O absurdo nós conseguimos né, dar como algo normal a partir de agora. Por isso que a gente chama de normalização do absurdo, tá? Então é isso aí, pessoal, né? Esses contos fantásticos aí para mexer um pouco a nossa cabeça, porque a gente fica assim, meu Deus, se a gente fica tentando procurar resposta para tudo, enquanto fantástico a gente não vai achar, infelizmente, tá? Então reparem, né, que hereditário, crocodilo um, crocodilo dois, eles tem muito a ver com essa questão mais hereditária, essa questão mais de, de, de certo modo, né, durante passagem de pai para filho. Se a gente for olhar ali Aquela geleia que passa para mão do filho parece ser aquele mesmo ovinho do crocodilo que está lá no, no filho do narrador, né? do crocodilo. Então, vocês têm essa questão aí, tá? Então, é isso aí, pessoal. Uma boa noite, então, a todos. Semana que vem, mais duas leituras, então, obrigatórias, tá? Valeu, Nos vemos aí semana, semana que vem. Vou fazer lá o gabaritinho, tá, Vanessa? Vou mandar a semana lá no, no grupo. Tá bem. Uhum.